dia, nem sol bate aqui, cara. Na parte da manhã. Olá pessoal, tudo bom? Estamos hoje aqui na Cachoeira da Andorinha, junto com o nosso parceiro aqui. Viemos no pedal, enfrentamos um pouco de trilha aí, mas lugar espetacular, muito bom, gostei demais, viu? Aconselho. Pessoal, nós estamos saindo aqui da Cachoeira da Andorinha. A gente veio pela Cachoeira da Macumba. É uma trilhazinha meia pesada, tá, por aqui, mas vale a pena, eu gostei muito. Então vamos aproveitar aí, quem tiver disposição, vamos encarar aí, porque vale a pena.